Oi pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje a gente vai conversar sobre os meus cremes de pentear favoritos do momento. E eu trouxe cinco opções para vocês. E é um vídeo bem rapidinho, bem simples, só para vocês saberem quais são os que mais funcionam para mim. Só que antes de tudo eu queria dizer que não é porque esses cremes eles são bons pro meu cabelo, que eles têm um bom resultado, que vai ser o mesmo resultado para vocês. Não é assim, gente. Cada cabelo gosta de uma coisa, cada tipo de cabelo gosta de um creme de pentear, de um produto diferente. Então, assim, fica só como dica, ou se você acha que você tem um cabelo parecido com o meu, talvez possa ser útil para vocês, mas não necessariamente, né? Então, assim, o meu cabelo acho que é um 3C para 4A. E o fio do meu cabelo, ele é grosso, sabe? Meu cabelo é bem grosso, eu tenho muito cabelo. Então, assim, o que na minha experiência eu vi que são cremes de pentear mais consistentes. No meu cabelo é o que tem mais funcionado. Quando o creme de pentear é muito ralinho, muito fininho, tipo Yamasterol que muita gente gosta, não funcionou pra mim. Não funcionou mesmo, assim. No mesmo dia o cabelo já tá tudo bagunçado e tal, eu não consigo ter day after. Então, pra mim, o que mais funciona são os cremes mais consistentes. E outra coisa que eu tenho reparado, que são cremes, outros cremes que funcionam muito pra mim, são cremes que tem óleos na composição. Eu não entendo muito de composição de produto, não sou a nerd dos produtos. Tô sendo bem sincera com vocês, eu não parei pra estudar muitos produtos, assim, pra saber o que é que tem na composição. Eu gosto de ver resenhas de meninas que têm um cabelo parecido com o meu e tal, ou um creme que é muito famoso, eu tento experimentar, porque eu sou curiosa, mas assim, eu não entendo de composição de produto, infelizmente. Então eu não vou poder aqui estar falando muito pra vocês de composição, mas quando eu vejo que um creme tem escrito que tem óleo de abacate, óleo de macadâmia, óleo de coco, aí eu dou prioridade para esses cremes, porque normalmente óleos fazem muito bem pro meu cabelo. Então vamos lá parar de conversa e eu vou mostrar pra vocês os meus cinco cremes de pentear favoritos. O primeiro, que é de longa data, desde a minha transição, que eu acho que vocês já sabem qual é o meu creme favorito, é o creme de pentear da Natura. Ele é assim. O meu preferido de todos é esse daqui, que é pra cabelos secos ou ressecados, que ele é rosinha aqui embaixo. Então, eu já experimentei vários deles, eu gosto de todos, mas esse aqui é o meu preferido, que é o secos e ressecados. Então, esse creme da Natura, ele é bem consistente. Olha, pra vocês verem, ele tem uma consistência bem legal. Não é muito líquido. O cheiro dele é um pouco forte, meio enjoadinho assim, mas eu realmente não me importo com o cheiro. E é um creme, gente, muito bom. Eu acho que ele rende bastante no meu cabelo. Essa embalagem dele aqui é de 200 ml. Ele não é tão barato, eu acho que ele é uns R$ 10. Assim, é barato, tá aí na faixa, mas tem cremes mais baratos que ele. Ele funciona muito pro meu cabelo. Ele funciona pra mim desde a minha transição, sabe? Então é um creme que eu tô sempre comprando, sempre. Já perdi a conta de quantos eu já comprei. E eu tô apaixonada, sou apaixonada por esse creme. Totalmente recomendo. Se você tem um cabelo grosso, experimenta ele, porque eu acho que ele segura muito o volume da definição dos meus cachos. E eu tenho vários day afters com esse creme, é o creme que mais me dá day after. E assim, uma coisa que eu gosto dele é porque ele não deixa o cabelo pesado. Porque uma das coisas, um problema com o creme muito consistente é deixar o seu cabelo realmente pesado, sem volume, né? Aquela coisa assim do cabelo com muito creme. E esse aqui não deixa, gente, não deixa. No primeiro dia o cabelo já tá bonito. Então, com certeza, o meu favorito. Testem, que é o da Natura. Um segundo creme, agora não é em ordem de preferidos, agora tudo entra no mesmo bolo. O segundo creme é esse aqui da Seda, que é o Keraforce Original. Que essa linha da Seda tem pra química, pra vários tipos, mas esse aqui é o pra cachos e o original, né? Cachos naturais. Tem gente que fala da Seda, que não é bom, que é uma marca horrorosa, que estraga o cabelo. Mas esse creme, eu não uso shampoos da Seda, eu acho que eles são muito agressivos, não gosto realmente. Mas esse creme de pentear aqui é fenomenal, eu sou apaixonada por ele. Funciona muito, muito bem. Aí, uma coisa assim que me atraiu dele é dizer que tem óleo de argan e queratina. Então, o que ele promete aqui é que define e controla os cachos para um cabelo mais forte e hidratado.
E é para um cabelo crespo sem química. Então, tipo assim, ele é bem consistente também. O cheiro é maravilhoso. Ao contrário do Natura, o cheiro é muito bom. Ele é muito consistente. É mais consistente ainda do que o na Natura. Eu acho que é o creme mais consistente que tem, sabe? Ele não sai de jeito nenhum. E, assim, é uma delícia o creme. Funciona muito bem, ele define muito. Só que esse creme eu vejo assim, se eu colocar muito, ele deixa o meu cabelo pesado. Então, assim, eu não sei vocês, mas quando estou experimentando creme de pentear, nunca assim de primeira, assim. Às vezes eu tenho que usar mais de uma vez para saber a quantidade de creme que eu devo usar. Então, com esse creme foi assim, se eu colocar demais, eu acho que assim, o meu cabelo no primeiro dia não vai ficar bom. Ele vai ficar bom lá pro segundo, terceiro day after, que é quando solta mais, o ar entra mais no cabelo, né? Dá aquela leveza e naturalidade aos cachos. Mas assim, se você quer definição, pra mim esse creme define muito meu cabelo. Sou apaixonada. O próximo creme é o Tresemmé Crespo Original. E ele também é um creme bastante consistente, muito bom. É esse aqui, selagem capilar, esqueci de falar, ele é selagem capilar. E ele fala que também é para cabelos originalmente crespos. Eu tô gostando dessa onda agora das empresas investirem especificamente para cabelos naturais, para cabelos crespos e naturais. E esse creme da Tresemmé, ele é muito bom, ele é realmente bem consistente também. Só que não é tão consistente quanto o da seda. Ele não cai também, mas o da seda ele chega pesado, sabe, gente? Tá vendo? Esse aqui ele ainda mexe, assim. Então ele não é tão consistente quanto o da seda, mas o cheirinho é ótimo. Muito bom também. E é um creme muito bom. Gosto bastante. É um creme que eu não preciso de. Como os outros dois, esqueci de falar. São cremes que eu consigo fazer a finalização do meu cabelo só com ele, sabe? Eu não preciso de gel, não preciso de relaxante da capsaicina, não preciso de mais nada. Só o creme já sustenta o meu cacho. Porque meu cabelo, como eu já falei, meu cabelo é muito pesado, o cacho é muito pesado. Então o creme tem que ser realmente bem consistente para ele conseguir segurar. E esse aqui é um creme muito bom, gosto muito. O próximo creme é o mais novo da minha coleção e o próximo creme é o mais novo que eu tenho. E assim, gente, eu só tô usando, eu parei de usar todos os cremes no momento, porque eu só tô usando esse creme, que é o Casulão. Gente, que creme maravilhoso é esse? Que creme maravilhoso. Ele fala que é um humectante capilar sem enxágue. Ele é assim, ele vem nesse pote que eu amei. Eu acho que creme de pentear tinha esses potes, gente, que você bota aqui na tampa, você vai pegando. Muito mais prático, não precisa ficar sacudindo, sabe? Você quer coisa de preguiçoso, mas é verdade, é mais prático. E ele vem, esse aqui é de 500 gramas, o que já é maravilhoso. Gente, as empresas têm que investir em potes maiores. Esses potes pequenos a gente acaba muito rápido. Quem tem muito cabelo como eu, acaba muito rápido. E assim, esse creme aqui, eu tô apaixonada, gente. Muito, muito apaixonada. É assim, não sei explicar. Esse creme, ele tem uma consistência diferente de todos os cremes que eu tenho. Eu vou tentar explicar pra vocês. Ele tem uma consistência bem oleosa e como se fosse uma cola no cabelo. Quando você passa ele pesa mesmo assim no cabelo, que quando você tá fazendo fitagem, ele até fica liso assim o cabelo e depois sobe, sabe? O cabelo vai voltando. É o creme que mais dá definição assim de todos. Nunca vi isso na vida do que com esse creme. Olha o tanto que eu já usei, gente. Eu não tô com ele nem há 2 semanas. Acho que tem 3 semanas, 2 semanas e meia que eu tô usando. Eu já tô na metade dele. Eu e minha irmã. E ele é um creme muito, muito bom. O cheiro é maravilhoso. E assim, uma coisa que eu descobri nele, que eu vi umas meninas falando que não gostaram, que sebou o cabelo, e eu realmente imagino, se você colocar muito desse creme, ele vai pesar de verdade. Gente, ele é muito oleoso. Uma coisa assim que eu percebi desse creme que é maravilhoso é a facilidade que eu tenho de desembaraçar meu cabelo com ele. Quando eu uso o Casulão, eu não uso pente. Eu uso ele e desembaraço meu cabelo todo com os dedos, que ele facilita muito. Eu acho que essa consistência oleosa facilita desembaraçar o cabelo, desfaz os nós e com a própria mão, assim, o cabelo vai ficando muito sedoso, muito mesmo, sabe? Muito mesmo. Então, a única coisa que eu falo assim, não coloca muito dele. É uma coisa boa que você economiza produto. E experimenta, esse aqui eu totalmente digo que ele é muito barato. Eu comprei, já fui lá na loja, comprei mais um de 1 quilo
de 900 e tantos gramas, quase um quilo, por R$15. Então é um creme muito barato, gente. R$15, eu quase um quilo de produto. Então vale muito a pena. Eu tô apaixonada. E em breve vai ter resenha dele no blog com todas as minha experiência. E se você quiser ver como eu aplico o Casulan no meu cabelo e faço fitagem, assiste um, eu vou deixar aqui pra vocês embaixo o vídeo, que é como eu finalizo meu cabelo e eu usei o Casulan nesse vídeo. Então, se vocês quiserem ver, eu vou deixar aqui pra vocês. Por último, não é um creme, mas ele tinha que estar aqui porque é um dos meus finalizadores mais antigos e favoritos do mundo, que é o redutor de volume da Capsilin, o famosinho. Sim, e ele é famoso por uma razão, gente, que é um produto maravilhoso. Sabe quando eu falei que meu cabelo não funciona com cremes pouco consistentes? Isso aqui faz com que qualquer creme que você use fique bom. É impressionante, gente. O creme pode não ter funcionado nada pra você. Você comprou pra testar, não gostou? Usa com redutor de volume, que vai funcionar, vai te dar definição, vai segurar os seus cachos, vai te dar day after. E ele não pesa o cabelo, não é igual um gel. Ele é como se fosse uma colinha, sabe? A consistência dele é como se fosse um gelzinho, assim, uma colinha. E você só precisa de um pouquinho de... É outro produto que você... Um pouquinho já faz muito milagre. Gente, é muito bom. Ele ainda é protetor térmico, é protetor solar, tem filtro solar. Na composição dele, ele tem óleo de abacate, óleo de macadâmia. Então, é um produto que protege seu cabelo, hidrata. E, assim, define bastante. Quem gosta de definição, ele define bastante. Vai te dar vários day afters. Então, é um produto que... E outra coisa, facilita na hora de finalizar. Porque se você tiver dificuldade para o creme definir nos seus cachos, hidratar os seus cachos, ele vai ajudar. Então, assim, é um produto que é indispensável pra mim. Apesar de que com esses cremes que eu falei, eu não preciso do redutor de volume, porque o creme por si só faz diferença. Só que, assim, se eu quero usar menos creme, ele ajuda muito, gente. Eu consigo usar com qualquer... E se eu tô com pressa, ele facilita muito na hora da finalização. Então, é um produtinho, assim, do coração, indispensável. Então, pessoal, esses são os meus 5 cremes de pentear favoritos. Espero muito que vocês tenham gostado. Me deixem nos comentários quais os cremes favoritos de vocês, se vocês gostam de algum desses que eu falei, se não gostam, se já testaram. Eu adoro conversar com vocês nos comentários, então vamos lá participar. Se gostaram do vídeo, cliquem em gostei, me sigam nas redes sociais, eu sou Status Enroladas em todas elas. E nos vemos no próximo vídeo. Um beijo e até a próxima. Tchau!